Oi, gente, sejam bem-vindos ao canal Laços Dai. Para quem não me conhece, sou a Dai, é um prazer enorme ter você aqui comigo mais uma vez. E vamos para passo a passo? Vamos lá, a gente vai fazer um pompom. Agora, chegando essa época linda, maravilhosa, né, de festa junina. Pensa que esse daqui é um queridinho e vai cair no gosto aí das suas clientes. Então, a gente vai trabalhar, ó, com 2 pedacinhos de 65 centímetros da fita número 5. E um pedaço de 25 centímetros da fita número 5, tá? Peguei um pedacinho de feltro, uma xuxinha. Dá pra colocar na prisilinha? Dá pra colocar na prisilinha, tá? Vamos lá. Então, você vai pegar aqui os 2 pedacinhos de 65 centímetros. Ó. Arrematou. Linha e agulha. Ó, linha e agulha. E a gente vai começar aqui, ó, alinhavar, tá? Qual fita você quer deixar pro lado de baixo? No entanto, eu vou trabalhar com feltrinho branco. Então, eu vou começar a alinhavar aqui, ó. O vermelho vai ficar pra cima e o branco pra baixo. É bom que dá pra fazer nas cores do vestido, né? E a gente vai começar a alinhavar toda essa fita aqui, tentando deixar ela um alinhavo bem próximo, tá? Parecido com o outro. E é bom que isso aqui você vai treinando até os pontos do seu alinhavo. Ó. Vamos lá. Esse processo tem que ter paciência, mas o resultado vale a pena. Vocês vão conferir comigo. Já pega aí suas fitas e já vem fazendo comigo. Tem que ser assim com 65 para ele ficar bem cheinho, tá? E eu achei lindo esse pompom. Essa agulha minha tá pegando um pouco, mas acho que vai dar para concluir. Está na hora de trocar a agulha, ela vai ficando cega, né? Você pode sentar na frente do sofá, somente de noite, mas eu recomendo que para fazer isso daqui você compre bastante agulha, sabe? Porque aí você senta na frente do sofá e você vai deixando uma com a outra, assim, ó. Aí no outro dia é só fechar tudo. E bom, que você pode pedir o vestidinho da criança e fazer em cima, né, do vestidinho. Daí eu não tenho condições de comprar fita. O que eu faço? Tecido. Vai no tecido, minha filha, que dá certo também. O importante é a gente colocar a criatividade em alta, né? Fazer o nosso dinheiro, conquistar o nosso espaço. Por mais difícil que seja, sempre tem alguém que vai olhar para você. E se você fizer um bom trabalho, provavelmente aquela cliente vai voltar. O começo é difícil e vai continuar sendo, se você não trazer coisa nova, não buscar coisa nova. Então a gente sempre tem que estar inovando, né? Estamos quase acabando aqui. Depois desse alinhavo aqui, ó, vou falar, não precisa nem de terapia, né? Que já é uma terapia. Isso aqui, ó, a gente vai puxar com carinho. Ó, puxou.
Depois de puxado aqui o negócio, puxa bem, tá? E a gente vai ajustar ele. Então, ó, nós vamos arrumar. Antes de fechar, você vai arrumar isso aqui. Porque vai facilitar a sua vida. Acredite no que eu tô falando. Ó. Então, vamos arrumar aqui. Segura e arruma. É só ir movendo aqui, ó, que eles vão ajeitando, tá vendo? Depois a gente conclui. Então, deu uma arrumadinha. Passa aqui, ó. E puxa pra gente fechar aqui, ó. Vamos fechar essa peça. Pronto. Oh, escapou aqui o meu alinhavo. Deixa eu fazer aqui, que aí não vai escapar mais. Sempre dá pra salvar. Pronto, ó. Vamos puxar, aí a gente vai ajeitar esse pomponzinho, tá? Ó. Vamos lá? Agora, presta atenção, que essa parte é muito importante, ó. Você vai vir aqui, ó. Nós vamos ajeitando, ó. E nós vamos passando aqui dentro, ó. Então, vou ajeitar e vou vir, ó. Vou passar aqui dentro. Deixa eu ajeitar aqui. Um pouquinho de paciência, a gente vai. Ó. Então, vamos furar esse e furar esse. Passou, puxou. Ó. Agora, a gente vai fazer a mesma coisa. Ó, vamos ajeitar e vamos furar aqui. Ó, 1, 2, 3. Vai de 3 em 3, 4 em 4, vê aí. Ó, e vai puxando, tá? Ó, agora eu vou ajeitar aqui. Ó, aqui, ó, vai dar pra ir nos 4, ó. Então, vamos lá? Vamos passar aqui, ó, pegando os 4. E puxou. Vamos fazer agora aqui. Vamos ajeitar, ó. Tá vendo que depois eles vão se moldando? Então, vamos furar aqui. Puxou. Puxou. Vamos lá, 1, 2, 3. Puxou. Se eu colocar no vídeo rápido aqui, provavelmente vai, né, fazer bem rapidinho, mas eu quero que vocês vejam isso e já vai montando aí. Que, gente, por mais assim que parece ser difícil, não é. Só tem que ter um pouco de paciência, mas o resultado desse aqui fica tão fofo, fica muito lindo. Ó, vamos lá. 1, 2, 3. Tá quase acabando. Ó. Puxou. Puxou. Ó, chegamos aqui. Agora, quando chegou aqui, você vai fazer o quê? Vai passar aqui, ó, pra emendar. Opa. Ó, pra dar uma leve puxadinha e eles juntar bem, certo? Ó, olha que coisa linda. Olha isso.
tá? Daí aqui, não se preocupa que some. Vou jogar a agulha aqui pra baixo. Vou deixar ela aqui, ó. Então, vou puxar bem e vou dar uma arrematada aqui atrás pra essa linha não soltar mais, tá? Ó, pronto. Foi. Vai pegar outra linha, outra agulha, ó. Deixa ele ali. Vamos pegar o pedacinho aqui de 25 e a gente vai alinhavar também. Eu estou fazendo bem colorido pra vocês verem como fica as camadas. Fica bonito. Então, mesma coisa. Vamos lá, tá acabando. Ó. Aqui na agulha mesmo, você até consegue já dar uma arrumadinha, né? Ó. Agora aqui você vem, tenta ajustar o mais próximo possível aqui. Deixa eu puxar bem. Ó. Agora a gente vem aqui e vamos, ó, enrolar ele, tá? Então, vamos aqui, ó, a gente vem e vamos enrolar ele pra ficar bem bonitinho. Deixa eu arrumar aqui, que aí ele encaixa certinho. Então, vamos lá. Vou furar aqui no começo, ó, e eles vão se encontrar. Se encontrou, puxou. Sempre arrumando, tá? Deixando eles todos arrumadinhos. Ó, aqui eu achei que ele ficou bom. Então, você pega, segura e a gente vem, arremata aqui assim, ó. Ó. Agora, presta atenção. Vou trazer aqui. Essa aqui a gente vai cortar, porque a gente vai usar essa, outra. Ó. Com a linha aqui, você até consegue ajustar e puxar, tá vendo? E fica fácil. Então, a gente sabe que deu, certo? Vamos lá? Vou deixar a minha linha aqui pra ajustar e pra facilitar o meu puxar. Então, vamos passar cola quente aqui. Pra colar aqui. Vamos dar uma leve puxadinha. Por que que eu passei cola quente? Porque às vezes fica umas pontinhas e ela vai pegar aqui, tá vendo, ó? Isso vai ajudar muito. Daí fica assim, calma, gente, calma. Ó, aqui ela ficou fechadinha. Até assim, gente, olha que lindo que fica. Não fica lindo? Bom, eu acho, tá? Eu passei a cola quente, como eu disse, ó, porque aí ela pega aqui bem. Agora, presta atenção. Nós vamos pegar aqui o pedacinho de feltro que nós cortamos e você vai, mais ou menos, tirar a bolinha dali. Então, vou fazer um círculo aqui, ó. Tá vendo que vai pegar aqui, certo? Nesse círculo, a gente vai fazer o quê? Vamos cortar aqui um pedacinho e aqui um pedacinho, ó. Lembra que nós deixamos aqui? Por quê? Porque o feltro, ele pode vir rasgar, tá? Aí, o que eu vou fazer, ó, presta atenção. Vou pegar a minha xuxinha, vou colocar aqui e vou costurar ela mais ou menos aqui, pra me dar só um ponto de segurança, tá? Ó, só pra me dar um ponto de segurança.
Porque mesmo que acontecer da mamãe puxar com força, isso aqui não vai escapar. É só pra me dar um pontinho de segurança aqui, tá? Ó, então aqui, chegou aqui, você vem e arremata aqui. Cortou, certo? Daí, e essa linha que sobrou, calma, gente. Lembra do pontinho de segurança? E nós cortamos aqui um pedacinho. O mesmo feltro aqui, você vai vir, ó, e vai cortar uma tirinha dele aqui assim, ó. Certo? Aí, o que você vai fazer, ó? Vai pegar, vai passar cola quente aqui. Ajusta a xuxinha no meio, cola pra não escapar. Agora, no buraquinho, você vem, ó, e passa aqui o feltrinho. Deixa eu pegar aqui. Ó. Passou um lado. Tá vendo? E aqui eu vou passar o outro lado. Pronto. Pode fazer com fita? Pode. Ó, cola quente e pressiona ele. Cola quente e pressiona aqui, certo? Então, aqui a gente já tem um ponto de segurança do nosso pompom, né? Chegou aqui, o que você vai fazer? Ó, deixa ele aí. Antes, ó, agora nós vamos fazer o quê? Antes de abrir o nosso pompom, nós vamos colar ele aqui. Então, deixa eu colar uma parte pra pegar bem. E colar a outra parte. Eita. Então, aqui você sabe, ó, que a gente colou bem o nosso pomponzinho. Deixa eu dar uma leve queimadinha aqui nesse. Agora ficou assim, ó, desse jeito. O que você vai fazer? Agora que a mágica acontece, ó. Então, você vem aqui, abre os dois e a gente vai fazendo isso aqui, ó. Aqui é o final. Isso aqui é muito satisfatório. Gente, fica muito fofo esse pompom. Então, eu fiz com 3 camadas pra vocês observarem o resultado. Ó, chegou aqui e olha isso. Arrumou aqui. E olha que coisa linda, gente. Olha que pompom lindo. Deixa eu tirar aqui, que aí eles encontram. Olha isso. Olha isso, não parece uma fogueirinha? Hein? Não parece uma fogueirinha esse pompom? Vamos abrir ele aqui. Olha que coisa linda! Então, mais um passo a passo para vocês. Se você quiser, deixa eu tirar aqui, ó, para ele ficar bem correto. Então, separa bem o lado branco para baixo. Olha, olha que coisa linda! Então, mais uma inspiração para vocês. Façam, eu tenho certeza que será sucesso. E esse vídeo é o vídeo completo, tá? E olha o acabamento que bonito que fica atrás, ó. Então, aqui tem um ponto de segurança. Eu aconselho que você depois venha e coloque sua etiqueta aqui, tá? Então, coloque sua etiqueta. Mas você fazendo desse jeito, ó, então aqui não tem perigo. A mamãe pode puxar e não vai ter perigo de quebrar, porque nós alinhavamos, tá? Então, eu aconselho que você faça desse jeito. E o resultado é esse. Eu volto com mais ideias e muito mais conteúdo. E parece uma fogueirinha.
Beijo, fiquem com Deus. Tchau.